Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Hoje eu quero fazer uma reflexão para você que tá afim de comprar uma CB300F. Eu queria muito que você entendesse essa conta que eu vou fazer e refletir se realmente vale a pena você pagar esse preço que vocês viram aí no título. Quase 40 mil reais numa CB300F, que a tabela FIPE, ela custa 21 mil reais. E nessa situação aqui hipotética que eu vou falar para vocês, quando você terminar de pagar, ela vai valer muito menos que isso. Mas eu queria pedir muito que você já deixasse o joinha, você que já me acompanha aqui no canal, deixa o joinha, me ajuda aí. Verifica a inscrição, porque o robô desgraçado do YouTube tira a inscrição de vocês. E me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Lá vocês vão achar promoções dos meus patrocinadores todos os dias, galera. Então vale a pena, me segue lá. Além das tretas aqui do canal, né? Tem sempre as tretas. Garanto que você vai se divertir. Recentemente eu coloquei um vídeo comentando aí um comentário de um inscrito dizendo que comprou uma CB300F em 56 parcelas de 600 reais. E aí eu quero fazer uma conta pra vocês, que eu garanto que não é conta de bêbado, não é conta de bebum, tá? Vamos lá? Se a moto custa, em média, 21 mil. Mas a gente sabe que muitos concessionários estão praticando o preço de 25 mil, 28. Eu vou colocar aqui um valor baixo. Baixo, galera. Vamos colocar a situação que esse inscrito, até porque eu não sei o valor que ele pagou afinal, tá? Então eu vou colocar aqui o valor de 25 mil reais que essa pessoa pagou na CB300F. Ele pagou feliz, tá? 25 mil, valor lá da concessionária que ele comprou, tá? E aí, para ele entrar com essa possibilidade de dividir em 56 vezes de 600 reais, muito provavelmente ele teve que dar uma entrada. E aí vamos colocar a entrada de 20% do valor. 20% de 25 mil são 5 mil reais. E mais ou menos isso, tá? É isso que geralmente acontece quando essa galera dá um valor baixo, tá? Sim, 20% é muito baixo para hoje, tá? Nos tempos de hoje, com a taxa Selic lá em cima, a taxa de juros lá na estratosfera, você dá somente 20% de entrada, é muito pouco, galera. Hoje, para você melhorar aí o seu score, a taxa de juros, você tem que dar 50% no mínimo. No mínimo, galera. Então 20% é muito pouco. Então, como ele mandou somente 5 mil reais, taxa de juros foi lá para cima, então ele dividiu em 56 vezes de 600 conto. E aí quando você faz as contas, vai dar 33.600 reais. E aí peço desculpa se eu errar alguma coisa, que eu tô em cima da moto, tá, galera? 33.600 reais, mais os 5 mil que ele botou, vai dar quanto, galera? 38.600 reais. Em 56 vezes. Olha quantos anos esse rapaz vai pagar por uma moto que daqui a esses 5 anos praticamente pagando a moto, ele vai... Você acha que realmente, você acha que essa moto vai valer os 21 mil que hoje vale a tabela FIPE? Mesmo que aconteça a loucura que aconteceu em 2020, né? Depois de 2020, que a tabela FIPE subiu das motos, mas que na realidade não foi uma valorização, e sim uma correção da inflação, tá? Não houve valorização dos veículos, e sim uma correção da inflação. Então mesmo que por alguma desgraça ocorra de novo e que o preço dos veículos suba, não é uma valorização, e sim uma correção, galera. Então, ainda assim, esses 21 mil, ele vai cair. Não vão ser 21 mil quando ele terminar de pagar essa mesma moto, tá? E aí eu vou colocar aí, sei lá, 16 mil. Daqui a 5 anos, quando ele terminar de pagar essa moto, são 16 mil, sei lá, 17, que seja 18.
Ele vai perder tudo isso, fora que ele vai ter pago praticamente duas, quase três motos. Então faça essa reflexão comigo, vale a pena você pagar um valor absurdo desse, pagar uma taxa de juros absurda para realizar um sonho? Porque foi esse argumento que ele usou. E ainda tem gente que apoia, usando aqueles argumentos, aqueles lemas de idiota. Sonho não tem preço, a vida é curta. Galera, quem pensa assim, eu vou até parafrasear, eu vou até replicar uma frase de uma, eu acho que, eu não lembro o nome da economista, também não me recordo a profissão exata dela, mas foi no Instagram que eu vi essa moça, ela falando que as pessoas que usam esse argumento de a vida é curta, realize seu sonho, que a vida é curta, é porque tem uma noção de valor e de tempo muito, muito fraca, muito baixa, uma perspectiva de vida muito baixa. Então, não seja esse tipo de pessoa. Não seja esse tipo de pessoa que não dá valor à própria vida e que não tem uma perspectiva de vida, de crescimento boa. A vida é curta. Depende muito da sua vida, de como você entende que é a perspectiva, a sua perspectiva de futuro. Então você que é jovem, ou mesmo que não seja jovem, mas principalmente os jovens que são mais ansiosos, pensem, não gastem o dinheiro, apliquem o dinheiro, tenham paciência. Apliquem, aqui embaixo na descrição eu vou colocar dois links do Nubank e do Banco Inter. Você não vai gastar nada, não paga, tá? Essas duas fintechs, você vai poder aplicar o dinheiro, colocar numa aplicação tranquila, segura, não complexa. E aí, por favor, pessoas, não me peçam dicas de aplicação. Eu não posso fazer isso, tá? Eu não posso orientar financeiramente, tá? Eu não tenho essa habilitação para poder fazer qualquer orientação financeira. Então, eu não posso fazer isso, tá bom, galera? Então não adianta me pedir qualquer tipo de orientação financeira, porque eu não posso fazer isso. Mas o que eu posso dizer é que nesses dois bancos você pode fazer a aplicação mais simples possível, você já vai estar rendendo sua grana. Deixa lá, coloca um pouquinho todo mês. E você faz um planejamento para 12, 24 meses, não importa. Não faça consórcio, você vai pagar taxa administrativa. Você tem que fazer o dinheiro trabalhar para você, o dinheiro render para você. E não o contrário. Então pense bastante, não vale a pena pagar quase 40 mil numa moto que hoje, em fevereiro de 2023, a tabela Fipe dessa moto vale 21, galera. E tá cheio de doido aí pagando à vista 28, 25, já perdendo dinheiro de cara. E tem pessoas mais loucas ainda financiando, dando pouco de entrada, dando mínimo de entrada e se colocando aí numa situação precária. Não façam isso, galera. Se recusem a pagar a taxa de juros abusiva, tá bom? Então fica aqui a minha orientação a vocês. Hoje o trânsito tá travado, tá bem complicado. Eu não sei o que tá acontecendo. O vídeo fica muito chato, muito enfadonho, né? Com esse para e vai. Mas também aproveita para vocês verem como a Himalaia se sai bem no trânsito travado. E é isso, galera. Essa é a minha sugestão. Essa é a minha dica de consumo consciente. E quando você, toda vez que você tiver aí com a síndrome do fufu formigante, querendo comprar algo que você não tem condição ou que você não precisa, faça a seguinte pergunta a você mesmo. São três perguntas, são as três regras de ouro do consumo consciente. Isso serve para qualquer coisa, tá, gente? De uma moto a uma, sei lá, a um chocolate. Pergunte a si mesmo as três perguntas. Eu preciso, eu tenho dinheiro para pagar e para manter? Eu preciso disso agora? E aí vamos aplicar isso para moto? Eu preciso dessa moto? Eu tenho dinheiro para pagar e para manter essa moto? Eu preciso dessa moto agora? Se a resposta for não, independente da ordem, bastando um não, não compre. É simples. Junte o dinheiro, aplique o dinheiro, tenha paciência, você vai alcançar. Tem vários inscritos meus, jovens ou mais velhos, que conseguiram alcançar os seus objetivos tendo paciência e planejamento. Não pague 40 mil numa moto que vale 21. Beijo, pessoal. Ah, e disseminem esse vídeo pra galera, disseminem o conceito
do consumo consciente. Cada um de vocês é peça fundamental para a gente poder disseminar essas três regras de ouro. Você vai fazer a diferença, vá por mim, dissemine na sua família, com seus amigos, colegas de trabalho. Ensine essas três regras, essa técnica vale para todo mundo. Dissemine, você vai ver que funciona. Beijo, galera, valeu!